Muitas são as formas que uma pessoa pode escolher para se expressar artisticamente. Mas tem gente que opta por várias. É, o nosso convidado de hoje é um ator admirado pelos fãs e respeitadíssimo pelos colegas. O que pouca gente sabe é que ele é um multiartista. Vamos receber no Persona Paulo Figueiredo. Que bom ter você conosco, Paulo Figueiredo. É um privilégio. Seja bem-vindo. Eu ia dizer a mesma coisa com relação a vocês. Pronto. Tá nós bem? Falamos primeiro, tá? A gente já vai discutir. Obrigado. Vocês, eu considero vocês os meus apresentadores prediletos. Ah, poxa vida, Paulo. Uau. Fala isso. Verdade. Obrigado. Obrigado. Obrigada. Bom... Paulo, você esteve envolvido com arte desde criança e desenvolveu diversos talentos que a gente vai revelar aqui no programa aos poucos. Mas quando você surgiu na televisão nos anos 60, você foi apelidado de galã dos olhos tristes. Mas a verdade é que tua vida artística começou mesmo lá na infância e muito tem a ver com seus pais. Sim. Então, para a gente começar o programa, vamos falar um pouquinho sobre eles que tiveram realmente uma forte influência? Sim. Tiveram, claro. Em especial, o meu pai. Meu pai era um músico amador. Ele nunca se profissionalizou e ele vivia ganhando um dinheirinho em programas de calouro, de rádio, na época, né? Meu pai tocava 7 instrumentos ao mesmo tempo. Era uma curiosidade. Não era nenhum evento musical extraordinário em qualidade, mas era uma curiosidade. Então, ele tocava bateria, violão, tocava gaita de boca, instrumentos de percussão nas mãos, tudo ao mesmo tempo. Simultâneo ali. Tudo. Tudo ao mesmo. Ele tocava uma música e, em alguns momentos, ele era chamado de o homem banda ou o homem jazz. Né? E, então, quer dizer, eu cresci no meio de uma atmosfera artística. Né? Sempre gostei disso. Quando eu tinha, acho que uns 12 anos, mais ou menos, eu cantei em dupla com meu irmão. Tem um irmão que é um pouquinho mais novo que eu, 2 anos mais novo. Então, nós cantávamos em dupla e fazíamos apresentações, shows, fiz alguma coisa em rádio também, não é? Então, quer dizer, assim como vocês disseram agora há pouco, há uma raiz assim mais distante, mais lá na infância. Muito circo também, né? Também, sim, sem dúvida alguma. Eu trabalhei durante um tempo num local que hoje eu não sei exatamente o que tem ali. É na Avenida São João, na Praça General Olímpio da Silveira. Isso, lá no finzinho da São João. Exatamente. É. Onde estava estabelecido ali o Circo Piolim. E eu trabalhei ali dos 17 aos 22 anos. Foi uma experiência interessante, né? Cantando e atuando. Cantando, atuando, aprendendo a fazer um monte, uma variedade de coisas relacionadas com arte. Tive o privilégio de, algumas vezes, me apresentar junto com o próprio Piolim, que era o senhor Abelardo. Ele era um ícone na época, né? Era alguém assim, extremamente importante no meio artístico. E, então, quer dizer, eu tive também essa ótima experiência. E era o tempo também dos dramas circenses. Fizemos. Né? A gente dizia o seguinte, na segunda parte do espetáculo, era a parte dramatúrgica. Então, nós fazíamos dramas de autores portugueses, de autores brasileiros, peças assim, muito... realmente dramáticas, pesadas, né? Ou então eram comédias.
As coisas eram bem definidas. Hoje você vai sentar aí na plateia para assistir a um drama pesado, quase uma tragédia. Mas a semana que vem você vai ver uma comédia que é para cair da cadeira de rir, entendeu? Então as coisas tinham esse tipo de definição e era muito interessante. A gente que estava fazendo se divertia tanto quanto o público. Chegamos a viajar, eu, meu pai, meu irmão e minha mãe, chegamos a viajar durante algum tempo pelo interior de São Paulo. Então, isso também traz um aprendizado, uma experiência inigualável, porque você está aprendendo, é o famoso aprenda fazendo. É muito bom. Você citou sua mãe, ela também era atriz circense? A minha mãe, na verdade, ela era mais uma pessoa que cuidava de nós, na verdade. Mas ela também participava, às vezes, meio à força. Mas ela participava, fazia um papelzinho num drama, numa coisa assim. Agora, além do circo, você fazia sucesso e ganhou muitos prêmios também em programas de calouros na televisão e no rádio também, né? Conta para a gente um pouco sobre esse período dos programas de calouros, de rádio e TV. Veja bem, só vou mudar um pouquinho dessa coisa aí. Tá. Na verdade, houve uma época, deixa eu ver, quando eu tinha 22 anos para 23, eu comecei a cantar, continuei cantando, mas de uma outra maneira, já não era mais aquele negócio com o meu irmão. Eu cantava com uma moça chamada Yara, então éramos Paulo e Yara. E aí sim, aí nós fizemos, mas não como calouros, aí nós já fazíamos como profissionais, fizemos programa em várias rádios, Rádio América, Rádio Cruzeiro do Sul, Rádio Bandeirantes. Participávamos de programas, não um programa nosso, exclusivamente nosso, mas éramos convidados e cantávamos e viajávamos pelo país também, fazendo apresentações. Foi uma época muito boa, que durou 5 anos. Mas teve o Circo Bombril, o programa... Circo Bombril, que bom que você me lembrou. O Circo Bombril, eu tinha 12 anos, o meu irmão tinha 10, claro, e nós fomos convidados. Quem dirigia o Circo Bombril era o Walter Stewart, o famoso Walter Stewart, né? E nós fomos lá cantar, eu e meu irmão. Quer dizer, foi naquela fase ainda de eu cantar com o meu irmão. Então, foi uma experiência também inesquecível, muito boa. E você estreou em duas novelas ao mesmo tempo, quando entrou para a televisão? Olha... Ou quase. Quase. Eu acho que foi quase uma coisa parecida com isso, porque eu, na época, tinha um emprego num banco na Rua Boa Vista, em São Paulo. E aí surgiu uma oportunidade de fazer concurso para entrar no Banco do Brasil. Tinha uma chance de entrar como funcionário, ganhando um salário maior e tal. Era o sonho de todo mundo. Era o sonho de todo mundo trabalhar no Banco do Brasil. E eu me preparei com as apostilas e tal para fazer o concurso para o Banco do Brasil. Mas nesse exato dia, que era um domingo, eu fui chamado para fazer uma participação, começar uma participação que ia durar, num programa da TV Excélsior, que era da Bibi Ferreira. Lá eu tive a oportunidade de conhecer pessoalmente uma celebridade, que é o Alain Delon. Eu conheci o Alain Delon lá. E eu fazia o seguinte, eu ficava num canto, em pé, e uma moça de cada lado. E a gente falava do tempo. A função era essa. Amanhã vai chover. Vinha a câmera, mostrava a gente, né? Mostrava um por um. Assim, assim. Hoje é dia tanto, do mês tanto, do ano tanto. Aí a moça, são 13 horas. E a outra dizia: o tempo é bom. Só isso. Só isso, né? Ótimo. Mas eu achava aquilo uma coisa, né? Porque a Bibi Ferreira, claro. Bibi Ferreira estava ali no palco. Não era qualquer um, não. Aí, um dos grandes diretores de televisão que nós tivemos,
já falecido, Walter Avancini. Uhum. Walter Avancini dirigia, na época lá, uma novela, ia começar uma nova. E ele me viu ali na frente da televisão, ali na Nestor Pestana. Ele chegou para mim e falou assim, rapaz, não sabia nem meu nome, mas ele tinha, acho que, me visto no programa da Bibi. Ele falou assim, não quer fazer um teste aí, fazer um papel numa novela? Como? Fazer uma novela. Eu sabia quem era ele, né? Claro. Falei, sim, quero, claro que eu quero. Bom, aí, meu Deus do céu, aí deu uma encrenca, porque eu fui fazer o teste, porque ele marcou o dia para eu ir fazer o teste. Era um dia de semana. E eu trabalhava no banco, na rua Marconi. E eu faltei ao banco naquele dia. Podia faltar, eu tinha um cargo no banco, eu era chefe do departamento pessoal. Depois mudou o nome para... Como é que é? O RH. RH e tal, mais novo. Mas naquela época chamava-se Departamento do Pessoal. E eu não podia faltar, mas faltei. Bom, para conclusão, eu topei lá um negócio para fazer a novela com a Avancini. Isso, eu estava no pátio ali da Vila Guilherme, onde tinha um estúdio ali. Uhum. E eu estava ali. Tomei a decisão. Pedi demissão do banco por telefone. Existe isso. Liguei para o banco e falei, olha, eu quero demissão. Então, né? Bom, ok. E aí, então, foi um contato mais importante que eu fiz. Começou mesmo, né? Fiz novelas importantes ali. Participei de uma novela chamada A Deusa Vencida, com a Glória Menezes, Tarcísio. Ah, mas você já está adiantando. E o Caminho das Estrelas? E o Caminho das Estrelas? Caminho das Estrelas, tem razão. Caminho das Estrelas foi a estreia no ano de 1965, correto? Olha só quem contou isso para a gente, que foi o Caminho das Estrelas. Olá, Paulo Figueiredo, meu amigo, meu colega. Que bom falar de você. Você é uma pessoa que especial. Você é um cavalheiro, um grande colega. E que, por acaso, começou numa novela que eu fazia, em 1965, na TV Excélsior. Você entrou fazendo um dos amigos do galã, que era o Agnaldo Raiol. Foi quando nós nos conhecemos, lembra? Depois fizemos muitas coisas juntas, na Tupi e também novelas de rádio. Isso ninguém sabe, que você adaptou várias novelas espíritas para LBV, para rádio, e me convidou para fazê-las. Eu fiz todas elas com muito prazer, porque não sei se vocês se lembram, se vocês se lembram, mas eu sou de rádio, eu cresci fazendo rádio novela. Depois, você me convidou para fazer um filme, que eu adorei fazer, que também sou espiritualista como você sabe, né? E fizemos o filme E a Vida Continua, muito bem dirigido por você. Você é ótimo, Paulo. Não sei o que falar de você, além de que você é uma pessoa excelente, um cavalheiro, um excelente colega, talentosíssimo, com quem eu espero trabalhar muito ainda. Vamos lá, vamos fazer mais coisas, mais novelas, mais filmes. Um beijo no teu coração e em todos os seus. Amor e luz. Obrigado. Ela estava lá no Caminho das Estrelas. Obrigado, você vê que eu errei até eu pulei, né? Mas é que depois dos 18 anos, a memória não ajuda muito. Né? Verdade. Eu já passei um pouco dos 18. Lá, ainda na Excélsior, teve um episódio interessante que me ajudou como que a gente pode dizer, a alçar voo. Ia ser feito um programa por um diretor que havia lá, chamado Ivan Mesquita. O Ivan Mesquita era um ator, um grande ator, e também diretor. Então, a peça era um programa único, né? Um especial. Chamava-se Se Eu Pudesse Tocar Assim. Era a história de um violonista. E quem ia fazer o papel que eles precisavam de um ator, estava difícil de encontrar.
era um ator que, ao mesmo tempo, tocasse violão e pudesse fazer o papel. Né? E não estava encontrando. E eu ouvi, por acaso, essa conversa do diretor com o produtor, por acaso mesmo. Quer dizer, coincidência não existe. Né? Eu acho que coincidência é um truque de Deus para não ter que dar muitas explicações. Sempre. Boa. Acho que é isso. Né? Então, eu estava por perto ali, olhando a programação, e ouvi. Não tem, eu não estou achando um ator que possa tocar violão, fazer. Está difícil. Eu me meti na conversa, claro. Claro. Né? Falei, desculpa, será que eu posso fazer um teste? Posso fazer, não sei o quê. Eu atuo, eu canto, eu toco violão. Isso. Fiz o teste, me aceitaram. Aí eu fiz o papel e fiz também o tema musical da novela. Do especial. Eu tinha deixado para trás, mas esse é um momento muito importante, muito relevante, porque eu sempre digo que da música nasceu a minha profissão de ator. A gente tem mais uma mensagem para você, e agora é de uma atriz com quem você fez dupla. Olha só. Opa, quero ver. Paulinho, que alegria poder falar com você por aqui. É uma homenagem muito singela, mas quando me convidaram, eu falei, claro que aceito. E a primeira coisa que me veio à cabeça foi justamente essa incursão que eu tive junto com você, que eu me atrevi, porque você já tem uma voz linda e sempre cantou, né? Mas foi a minha primeira experiência. E eu tenho até hoje aqui a bolachinha, tá bom? Querido, impossível a gente não lembrar do nosso começo da Tupi. Você, Tony, Denis e Jean eram os galãs jovens da época. Eu lembro que a gente chegava na Tupi, primeiro tinha a salinha do Lau, que era o barbeiro. Depois a gente era aquele corredor enorme, uma parada obrigatória na salinha do Salatiel Coelho. Lembra o sonoplasta tão querido que estava sempre divertindo a gente com as piadas, com as anedotas. As novelas que nós fizemos juntos, acho que foi Nino e Italianinho, Os Inocentes, se não me engano, foram os inúmeros TVs de comédia, TV de vanguarda, Grande Teatro Tupi. Enfim, a Tupi terminou, a gente se afastou e fomos nos reencontrar, para alegria minha, em 2009, quando você me convidou para participar do filme E a Vida Continua, com direção sua. Depois disso, a gente se afastou de novo, mas eu te acompanho sempre pela telinha, acho que você faz o mesmo comigo. Então, as nossas vidas estão entrelaçadas, sim, porque nós somos todos parte de uma grande família. Prazer muito grande poder falar aqui de você, me mostrar meu carinho e continue te curtindo, tá bom? Um beijo, um abraço grande para o Atílio, para essa turma toda do Persona. Obrigado. Que coisa bonita. É verdade. Nossa, que coisa linda. Estou emocionado aqui de ouvir essas pessoas. Você arrastou a Ana Rosa para gravar com você. Olha, é lindo ouvir tudo isso. São pessoas que falam, né, de coração mesmo. E a gente viveu experiências profissionais muito... Esse profissional que apareceu aí, o Salatiel Coelho, que ele era uma coisa que não existe mais, não dá moda, do modo como era feito, né? Sonoplasta. A novela, isso é interessante também, é como um dado, como uma curiosidade para todos e para todos, né? A novela que nós gravávamos, a gente ouvia a música da cena. O Salatiel Coelho, ele foi o mais premiado de todos. Ele ganhou todos os prêmios do Roquete Pinto, esse Salatiel Coelho. Então, nós estávamos fazendo uma cena de novela, uma cena romântica, por exemplo. Daqui a pouco você ouvia a musiquinha. Aquilo empolgava mais ainda, né? Ou quando fosse uma cena de ação, por exemplo, uma cena de ação qualquer, a música era adequada, porque a música fazia... Era um negócio muito louco. Estou ouvindo, o cavalo está chegando. Exatamente, sonoplasta. Olha, tem coisas que são inesquecíveis, inesquecíveis. Por falar em inesquecível, você lá na Tupi, você encontrou o Geraldo Vietri. Sim, né? Sim. Com quem você desenvolveu uma longa parceria, inclusive. Nós preparamos um quadro sobre o Vietri para depois você comentar sobre ele. Tá bom.
Geraldo Vietri foi um dos pioneiros da televisão brasileira, ex-locutor e roteirista de rádio. No final dos anos 50, Vietri foi para a TV Tupi, onde passou a escrever, dirigir e adaptar peças para teleteatros e programas como TV de Comédia e o Grande Teatro Tupi. Pouco depois, com o advento das telenovelas, Vietri foi responsável por trabalhos que marcaram época, como Antônio Maria, Nino o Italianinho, Vitória Bonelli e Meu Rico Português, novelas que consagraram o formato como uma preferência nacional. Vietri fazia questão de escrever, produzir e dirigir pessoalmente as suas obras. Com o final da TV Tupi, Vietri passou por várias emissoras e colaborou com o seu talento e o seu conhecimento em mais de 50 novelas, além de cerca de uma dezena de filmes. Conhecido por seu temperamento difícil, Vietri era também atencioso, fiel e parceiro na relação com seus atores, que considerava seus pupilos. Dentre eles, o nosso convidado de hoje, Paulo Figueiredo. Que lembranças mais fortes você tem do Vietri? Como foi dito aqui, o Vietri, ele tinha um temperamento realmente difícil, né? Mas eu me entendia muito bem com ele, nunca tive nenhum atrito, nada, uhum. nada. E fizemos novelas importantes, como o Antônio Maria, que apareceu aqui. Antônio Maria, na época, o que era uma novidade, ela fez sucesso internacional, em Portugal, né? Porque o personagem principal, Sérgio Cardoso, era um português, né? E isso, de certa forma, foi recebido com muito carinho pelos portugueses, e o Geraldo Vietri e o Sérgio Cardoso, ambos, ganharam comendas do governo português na época. Também, não de forma muito intensa, mas eu comecei também a fazer um trabalho de escrever. Ajudei um pouco a escrever o texto da novela com o Vietri. Isso aconteceu também depois em outras novelas que a gente fez em seguida. Mas eu fiz Os Apóstolos de Judas, foi outra novela que eu fiz com ele. Nino, o Italianinho, A Fábrica. Enfim, eu acredito que, depois que eu cheguei lá, todas as novelas do Vietri eu fiz. Eu participei, todas. Uma ou outra eu ajudei. Teve uma chamada Meu Rico Português, que durante 3 meses... eu fui encarregado também de uma tarefa bastante difícil. O nosso querido diretor, Geraldo, ele teve um problema de saúde e precisou se internar num hospital de São Paulo, acho que o 9 de julho, se não me engano. E ele era o autor da novela e diretor. Ele me chamou e pediu que eu assumisse. Mas eu fazia um papel na novela. Eu era um vilãozinho na novela, que era eu era o rival do Jonas Mello. Jonas Mello era o português da novela. E, bom, durante, acho que, na verdade, talvez 2 meses, não me lembro bem, eu escrevia a novela, dirigia e atuava. Uau! Eu não ia mais para casa, a minha família ficou lá, esqueceu de mim. Eu dormi algumas horas por noite sentado no escritório, e no dia seguinte de manhã tinha que ter um capítulo pronto. Os capítulos eram mais curtos na época do que são hoje. E aí, quando ele voltou, ele teve que reconduzir a novela, porque não existia sinopse. Não tinha como saber o que ele queria fazer em seguida. Então, foi fazendo meio da minha cabeça. Depois ele reconduziu. Agora, o Vietri parece que tinha esse modo de trabalho mesmo, né? Ele escrevia de noite, distribuía gravava de manhã, pela manhã, dirigia à tarde, à noite acompanhava e disse... Por isso é que eu aprendi, assim. Bom, Paulo, vamos fazer um breve intervalo, mas na volta a gente quer falar sobre o Zé Carioca, pode ser? A gente volta já com Paulo Figueiredo. Música.
Pronto, estamos de volta. Vamos continuar o nosso bate-papo com Paulo Figueiredo. E para abrir este bloco, já vamos te mostrar um depoimento de um ator e amigo desde aqueles tempos da TV Tupi. Opa! Paulinho, meu irmão. É isso mesmo, meu irmão. Eu vou falar não agora somente com o ator Paulo Figueiredo, o escritor Paulo Figueiredo, o novelista Paulo Figueiredo, o roteirista Paulo Figueiredo, o diretor de cinema e televisão. Enfim, Paulo tem uma carreira tão bonita, tão vasta, e é esse ator que está aí no seu esplendor sendo homenageado pelo Persona. Mais que merecido, meu amigo. Isso é mérito seu, de uma longa caminhada, uma caminhada linda. Eu sempre me lembro, e poucos sabem, e vão saber agora, hein? O país inteiro, Paulinho. Quantos de vocês já leram Zé Carioca, por exemplo? Pois é, muitas das histórias que você leram foram escritas por Paulo Figueiredo, ilustradas por seu irmão, um excelente desenhista e pintor, Napoleão Figueiredo. Isso é bonito, isso é parte da sua história, parte. Tem as novelas, tem circo, tem tanta coisa que você fez. Por isso você está aí no Persona. Isso é mérito seu. Teatro, cinema, televisão, circo e música. Como você toca bem o violão, como você canta bem, enfim, vários momentos. E vamos conversar sempre, como fazemos, aliás, todas as semanas, né, meu irmão? Toda semana, gente, nós estamos conversando, jogando uma boa conversa fora, eu no Rio, ele no estado de São Paulo, e a gente sempre trocando ideias, sempre. O importante, meu irmão, é essa nossa amizade. O importante é que ela se mantém com a força de 55 anos, que é o tempo que nós nos conhecemos, não é? Paulinho foi até meu padrinho no civil do casamento. Ele, a nossa saudosa Maria Emília, a mulher dele. Enfim, Paulo, eu vou ficar falando demais. Eles vão ter que cortar e editar isso. Mas o importante é dizer o quanto eu te respeito, o quanto eu te admiro e quanto é merecedor a você essa homenagem do Persona. Um beijo grande e que Deus te proteja. Ei, Tony foi o, vamos dizer assim, entre tantas coisas, eu também ficar falando do Tony aqui, eu vou ficar também uns três programas falando. Mas ele foi, assim, o anjo bom que me levou para o Rio de Janeiro a trabalhar. Num dia do aniversário dele, ele ligou para mim, no mesmo dia. Eu estava sonorizando um filme que eu havia feito. Ele ligou para o estúdio. Eu atendi, era ele e tal. Oh, tem uma oportunidade aqui e tal. Aqui no Rio, não quer vir e tal. Ah, tô dentro. Mas então, isso foi no ano de 1978. Aí, lá vou eu de mala e cuia para o Rio de Janeiro, levado pelo Tony, querido Tony. E fomos, sempre fomos uma família só. Nos tratamos como irmãos. E é isso. É, amizade, como ele disse, de mais de 50 anos. E agora você vai ter que contar para a gente como é que surgiu essa história, né, de escritor de histórias em quadrinhos, né, do Zé Carioca. Então, o meu irmão, na época, era desenhista e continua, de certa forma, sendo. Só que ele já está aposentado, não está mais em atividade. Mas ele era especialista em Disney, os personagens Disney. E ele trabalhava, na época, na editora Abril, né? E ele desenhava os personagens, todos os personagens Disney. Ele desenhava historinhas. E um dia surgiu uma oportunidade, porque eu estava, na época também, fazendo alguma coisa como escritor, também coisas ainda no início, mas estava fazendo. Ele falou para mim, vamos lá, quem sabe surge uma oportunidade. Aí eu escrevi lá um roteirinho, porque eu lia muito essas revistas, eu gostava, então eu sabia a característica de cada personagem daquele, né? São personagens bem definidos. Bem definidos. Né? É. Eles têm personalidade, têm tal. E aí eu comecei a escrever, eles gostaram. Gostaram, aí eu escrevi. Eu tenho um álbum em casa, encadernado com as histórias que eu escrevi e que o meu irmão desenhou.
Mas já sabe que barato. Muito bom, né? Agora, na Tupi, quer dizer, com todas essas novelas que você fez, Antônio Maria, Vitória Bonelli, Nino Italianinho, etc. e tal, você, galando os olhos tristes, né, passou a ser muito disputado para fazer baile de formatura, debutantes e tal. Que era muito comum, os atores faziam muito isso, né? Era uma forma de ganhar um dinheirinho no final de semana e tal. Agora, você foi além, você chegou a fazer um showzinho para apresentar durante os bailes, como é que era isso? É, eu achei que só chegar lá e dizer o nome de cada uma das meninas aqui, da sociedade, não sei o quê, não era o suficiente. Eu falei, eu vou fazer disso alguma coisa melhor, até para justificar o cachê que estão me pagando. Né? E eu fiz, realmente, aí eu cantava uma música, foi composta por um amigo meu na época, chamava-se Valsa das Debutantes. Falava mais algumas coisas, enfeitava um pouco mais. Não, eu não fazia nada assim tão extraordinário, mas eu fiquei com essa vontade de melhorar um pouco a apresentação. Você fez isso durante muito tempo, né? Fiz. Aí eu fiz isso dos 30 anos até os 45, 50 anos. Fiz quase 20 anos isso. Olha. Fiz muito, viajei muito. É. Bom, além disso, das histórias em quadrinhos, também tem as fotonovelas, né? Você e vários artistas fizeram muitas fotonovelas. Mas antes da gente falar sobre isso, olha só o quadro que a gente preparou. As fotonovelas são uma forma de narrativa que combina fotografias e textos para, como nas histórias em quadrinhos, contar uma história. Porém, quase sempre com temáticas românticas e sentimentais. Originárias da Itália dos anos 40, exploravam a popularidade dos atores e atrizes da época e alcançaram um enorme sucesso. A fórmula foi trazida para o Brasil com igual êxito e tiveram a sua época de ouro entre os anos de 1950 e 1970, quando foram publicadas em revistas de grande circulação. As tramas eram geralmente protagonizadas por artistas da TV e da música, inclusive os ídolos da Jovem Guarda. Tinham como características os enredos simples, muitos diálogos, poucas descrições e linguagem direta, e voltados principalmente ao público feminino. Era comum também serem publicadas em capítulos com ganchos ao final de cada episódio para estimular as leitoras a comprar o próximo número da revista. Paulo Figueiredo, o galã de Olhos Tristes da televisão, fez muitas mocinhas e senhoras se emocionarem com tramas sobre amores impossíveis e histórias de superação. Vocês recebiam algum texto da trama ou simplesmente posavam e esperavam ali a direção de fotografia comandar? É engraçado você fazer isso para um ator, né, que está habituado a fazer televisão, né, uma novela ou cinema, porque é uma coisa estática, né? Uhum. Então você, por exemplo, como é que eu vou dizer? Você tem que fazer alguma coisa que seja um movimento, uma dinâmica, por exemplo, fala assim, olha, você não diga isso, hein? Sabe? E o fotógrafo é craque. O fotógrafo pega no segundo certo. Porque se ele atrasar ou adiantar, perdeu, pega, tudo. Né? É. Tem cenas mais tranquilas, claro, que está parado, falando alguma coisa parado. Então, você abre a boca como se estivesse falando, não tem que decorar nada, né? Tem alguém ali dirigindo e dizendo, não, agora é isso, agora é aquilo, agora é um movimento assim, você está acabando de se sentar, então é uma coisa assim, o cara pega na hora, o fotógrafo. Né? É uma arte interessante, mas depois também sumiu, né? Passou o tempo, né? Passou. Outra paixão sua, além da música, da atuação, do Zé Carioca, das fotonovelas, sempre foi o cinema, né, Paulo? Cinema. Eu fazia umas experiências com o que na época era o Super 8. Era uma camerazinha, né,
pequena, uma fitinha assim estreita, de 8 milímetros, realmente. Uhum. Então, fazia algumas experiências desse tipo, tentando, de alguma maneira, ver se aquilo me daria algum tipo de visibilidade. Mas eu confesso a você que, embora eu tenha feito algumas tentativas, não tive assim, um grande sucesso nisso. Tanto que eu guardei, eu tenho algumas coisas guardadas ainda daquele tempo que eu tentei fazer. O que mais teve sucesso, vamos dizer assim, num certo meio, foi um que eu fiz, não como realizador, mas como participante, como ator, que eu fiz com a Regina Duarte, dirigida por um colega nosso da época chamado Abrão Berman. O Abrão Berman era um jornalista. Era o Papa do Super 8. Ele era o cara, né? É. E, então, nós fizemos. Mas essas experiências menores... Não, eu fiz coisas já... Deixa eu ver em que ano foi. Não, já nos anos 70, mas não assim em curta-metragem. Eu já fiz longas mesmo, né? Eu já fiz um cinema mais pretensiosamente profissional. Então, a minha vida no curta foi isso. Foi uma experiência pequena que não brilhou. Bom, aí, numa certa altura da tua carreira, você vai para a TV Globo e estreia na novela A Sucessora. Olha só quem te mandou um recado. Querido amigo Paulinho Figueiredo, nossa, quantos anos nos separam e quantos anos estivemos juntos, né? Viemos juntos de São Paulo para trabalhar aqui no Rio, fomos felizes, fizemos trabalhos bons, trabalhos excelentes e fizemos uma dupla imbatível na Sucessora, apesar de você ser o meu noivo preterido, nós fomos muito felizes nessa novela maravilhosa do Manuel Carlos, A Sucessora. Desejo a você tudo de bom, felicidade, saúde e um beijo bem grande. Quem sabe a gente se encontra por aí. Suzana Vieira para Paulo Figueiredo. Olha a nossa árvore! O que se escreve nas árvores não desaparece nunca. E cresce com ela para o céu. Marina e Miguel. Eu olho para a minha cara ali e dá a impressão que foi mais de uma semana isso. Né? Bem mais de uma semana. Um pouquinho mais. Suzana foi sua colega na Tupi, né? A Suzana faz parte da história, né, da gente. A Suzana, primeiro que é uma das grandes atrizes brasileiras, que eu tenho profundo respeito pelo trabalho dela. Ela fez papéis tão diferentes, tão variados ao longo da carreira dela, e todos muito bem feitos, né? Desde que ela era bem mais jovem, até passando por todas as faixas etárias e vindo ela acompanhando a vida e fazendo cada vez melhor. Então, eu tenho um profundo respeito. E tive a oportunidade, o privilégio, sim, de participar de grandes trabalhos ao lado dela. Para mim, foi um privilégio, realmente. Agora, você nunca abandonou definitivamente a música, ela sempre te acompanha, né? Eis que nos anos 80, lá na Globo, você dirigiu vários especiais de final de ano de ninguém menos do que Roberto Carlos. Como é que você chegou ali no Rei? Desculpa, às vezes eu fico empolgado e meio que quase te interrompo. Perdão. Com vontade. Não é proposital, não é que eu fico empolgado. Mas lá, com relação a Roberto Carlos, sim, é verdade. Foi no final dos anos 80, né? Início dos 90. Eu acho que foram 3 anos. Eu, na verdade, eu era o roteirista do programa. E, de vez em quando, ajudava alguma coisa. Quem dirigia era o Augusto César Vanucci, que era o titular do programa. E lá, uma hora ou outra, uma ceninha aqui, uma ceninha ali, eu dirigia. Mas, na verdade, o meu trabalho era roteiro. O que ocorreu naquela época foi que, todo dia 25 de dezembro, quer dizer, no dia de Natal, eu me lembro que eu nunca pude passar o Natal com a família. Nunca. Nunca. Porque o programa era ao vivo, né? Naquele dia 25. E nos dias anteriores ao Natal, era a preparação do negócio. Então, eu tinha festa de Natal. Mas foi uma experiência também maravilhosa. Era um roteiro grande,
porque o programa durava horas, né? Era um calhamaço assim. E aí, nessa época, eu convivi muito com o Roberto Carlos, íamos muito à casa dele para ele checar o roteiro, para ver se estava bom, se ele gostou, se não gostou. Então, foi uma época também, assim, para mim foi um privilégio também. Enfim, foi uma época também que não dá para esquecer, não. Amizade é uma das mais bonitas formas de amor. Quem tem amigos precisa mais do quê? Na novela Marrom Glacé, seu personagem, o garçom Otávio, ele era disputado por duas beldades, né? E tinha uma legião aí de fãs na torcida por ele em todo o país. Aquelas beldades continuam apaixonadas por você. Dá uma olhada no depoimento delas. Ei, Paulo, que alegria poder estar aqui falando de você nesse trabalho tão precioso que a gente fez, que foi o Marrom Glacé, do mestre Cassiano Gabus Mendes, um clássico. E eu quero te dizer que você me ensinou muito, porque era minha segunda novela, ainda não sabia direito como as coisas funcionavam. Falar do Paulo Figueiredo, do Paulinho, é me conectar com um momento muito bonito da minha carreira. Um momento muito especial, que marcou muito. E que marcou muito, né, o nosso trabalho para o público, que até hoje lembra. Ficou assim, na memória, né? Porque além do ator maravilhoso que você é, você chegava pronto, era pontual, sabia o texto. Super disciplinado, aguentava as minhas irreverências, em cena e fora de cena também. E isso foi muito importante, tanto para mim quanto para a Sura Berdichevsky, observar o seu comportamento. Eu tenho muito a agradecer e fico assim, puxa vida, por que não trabalhamos mais, né? Dessas coisas que marcam, né, dessas parcerias, porque ele foi realmente o maior partner que eu tive em novela. Foi, com certeza, foi o Paulo Figueiredo. Muita saúde, alegria, sucesso, amor e até já. Ei, Paulo! Muita saudade! Oh, muita saudade! Ei, muito obrigado. Nossa, gente, vocês vão acabar comigo hoje aqui. Você. Vocês vão me fazer chorar aqui. Meu Deus do céu. Que coisa bonita que vocês prepararam. Gente, eu tô encantado com tudo que vocês fizeram para mim. Eu não mereço isso tudo. Mas é a sua vida, é a sua trajetória. Ai, meu Deus do céu. Que figuras elas, né? Nossa, olha... Eu não esperava tudo isso, não. Sinceramente, eu... Agora, havia mesmo uma torcida enorme, né, dos fãs, que você ficasse com uma, ficasse com a outra. Tal. Essa novela foi. E o meu personagem, ele não era muito fluxigênio, não. Ele era meio vilãozinho, né? É um vilão leve, é soft, naquela época. Né? Porque ele foi lá para acabar com o buffet. O Marrom Glacé era um buffet. Mas depois a vingança deu em nada, porque ele se apaixonou e aí acabou a vingança. Né? É a novela bonita, novela convencional. É. Né? A história de amor, como a gente gosta de ver. É isso. Delícia. Né? Mas foi linda. Nossa, que depoimentos maravilhosos. Puxa. Paulo, vamos fazer mais um intervalinho agora. Na volta a gente vai falar sobre o Zadok, o Melquisedeque, outros personagens bíblicos que você fez lá na Record. E outros assuntos também, pode ser? Voltamos já com o Persona. Okay. Pronto, voltamos. Vamos continuar conversando com o Paulo Figueiredo. Paulo, dentre as suas tantas atividades, o teatro tem sido pouco presente na sua vida. Algum motivo especial? Não. Eu adoro teatro e tenho certeza de que o teatro é... Nada se iguala ao palco do teatro para o desenvolvimento do ator, para o aprendizado,
para a prática, para tudo. Não, não há o que falar, é a melhor coisa que existe. Mas eu, desde o início, eu me liguei muito à televisão e, por estar muito ligado à televisão e cheio de ocupações lá dentro, eu não conseguia fazer teatro. Eu era chamado e não podia, não tinha como. E, por exemplo, na época em que foi feito aqui um musical que fez muito sucesso, que foi a Evita. Isso faz muitos anos. Evita, eu fui chamado na época pelo produtor para fazer o Perón, fazer o papel do Perón. Nossa, eu fiquei empolgadíssimo, queria ir, porque tinha que cantar também. Tinha parte musical. Não pude ir, porque na época eu estava preso, eu escrevia e também atuava, não tinha como, né? Então eu perdi essa oportunidade. Mauro Mendonça acabou fazendo. Mauro Mendonça. Muito bem, por sinal. Faz tempo isso. E aí o que ocorre? Depois disso, eu fiz teatro. Eu fiz uma peça da Maria Adelaide Amaral, no Rio de Janeiro, e fiz uma outra peça, anterior a isso, no final dos anos 80, eu fiz uma peça no Rio também, chamada Sua Excelência, o Candidato. Sua Excelência, o Candidato, onde eu era o candidato. E o que mais? Em teatro, eu fiz uma outra peça que foi um absoluto fracasso. Chamava-se Prima com Chantilly. Não. É aquele tipo de peça que você faz e encontra alguém na rua depois. Encontrei um cara na rua, ele falou para mim assim: fui ver a sua peça. Eu falei: ah, foi você? Entendeu? Não funcionou a peça. Acontece. Acontece, né? Mas, então, a minha experiência em teatro realmente é desse tamanho, assim, muito pequena. Você é um dos atores mais atuantes, né, da TV Record. Há cerca de 20 anos vem trabalhando nessas novelas de época, né? Tem personagens referenciados na Bíblia. Isso. Em que medida esse componente religioso interfere na composição física ou psicológica de um personagem? É mais uma experiência de aprendizado, assim, que é insubstituível. Porque o ator se obriga a fazer todo um trabalho de pesquisa, tanto que nós, sempre que queríamos iniciar uma novela dessa, tem um profissional que nos orienta a respeito de hábitos, a respeito de procedimentos, etc. Tudo que se refere àquelas pessoas que viviam naquela época. Tudo, o seu gestual é estudado, o modo de falar, tudo. Então, para mim, fazer esses trabalhos todos bíblicos, para mim, isso tudo agregou tanto valor à minha carreira que eu acho isso impagável. Eu gostaria de continuar fazendo e sei que vou continuar. Se você vê no ar, há várias novelas em reprise. Sim. Né, que eu fiz. E essas novelas também fizeram muito sucesso em outros países, dubladas em outros idiomas, não é? A primeira, eu acho que foi a primeira. A primeira, acho que foi a história de Esther. As tropas persas não avançaram sobre os 300 de Esparta, mas conseguimos matar o rei Leônidas. Eu acho isso uma grande vitória. Mas os gregos nos desafiaram. E não falo somente nessa batalha. Eu concordo. Os gregos merecem uma lição. Na lista, eu acho que essa foi a primeira. E foi daí que foi havendo um aperfeiçoamento das novelas bíblicas. Você notava, a gente como ator ali dentro, notava o esmero, o capricho na cenografia, nos adereços de cena. Por exemplo, um copo, uma taça para se beber alguma coisa, era pesada, não era de plástico pintado, era uma coisa metálica, que você via que aquilo, né, tinha força, tinha vida. E o mesmo com indumentária, inclusive lá no Marrocos foi uma coisa interessante, porque o calor era de 50 graus. Uau. Onde a gente gravava. E com aquelas roupas pesadas de lã, e 50 graus e não transpira.
porque a umidade relativa do ar é muito baixa. Então, você não transpira. É, foi uma experiência também interessantíssima. A gente tem um depoimento aqui de um companheiro seu em alguns desses trabalhos. Ah, tem? Olha lá. Juliana. Atílio, Cris, vocês estão de brincadeira, né? Como é que vocês querem que eu fale do Paulo, entendeu? Em 2 minutos, em 1 minuto. Como é que eu vou falar de uma pessoa que tem uma bagagem intelectual, uma bagagem profissional das mais profícuas do cenário artístico brasileiro, entendeu? Em 2 minutinhos. Nós éramos antagonistas na novela O Rico e Lázaro. Ele fazia Zedok, um sacerdote maravilhoso, e eu fazia Fassur, um sacerdote canalha, malicioso, um vendido, um corrupto. Era fascinante fazer, mas era mais fascinante ainda ter o confronto com o Paulo, porque a gente era do mesmo templo, da mesma religião, eu representava isso e ele representava aquilo que há de mais necessário no planeta, inclusive no momento, né, que é a integridade, a honestidade, a generosidade. Podia tê-lo salvo, como salvou a si próprio. Não cobre um rosto de vergonha. E o último encontro que a gente teve também foi muito significativo, foi na novela Gênesis, onde eu fazia Abrão. Ele fez uma aparição só, que é quando Abrão está caminhando pela estrada e Melquisedeque, que é um nobre sacerdote de uma linhagem crística, ele vem encontrar Abrão e receber Abrão. Só o olhar do Paulo, só a nobreza da sua categoria de atuação, da sua qualidade artística, é que poderia estar presente naquela cena que foi um dia só, mas guardo no fundo do meu coração, Paulo. Tenho saudade. Paulo, só queria que você me dissesse o seguinte, se a gente estivesse conversando hoje, o que, que a gente falaria deste mundo que está à beira de uma barbárie, que às vezes vem sendo plantada há muito tempo, mas neste momento, essas guerras, essa hipocrisia, porque você para mim é como se fosse um irmão mais velho, né? Sempre recorria ao Paulo e sempre o respeitei como um belo conselheiro. Viva a vida! Meu Deus do céu, isso é um complô para me matar. Vocês querem me matar. Imagina. Vou descobrir quem é que fez isso, que juntou esse material todo aí, viu? Nossa, Zé Carlos. Então, esse foi o Melquisedeque, que ele foi. O Melquisedeque, na verdade, ele é um personagem que daria uma novela só ele. Mas isso aí foi apenas uma passagem, né? Quando o Abrão está com aquela situação, o Melquisedeque vai de encontro a ele. Né? O Melquisedeque foi, anteriormente, o rei de Jerusalém, que chamava-se Salém, na época. Né? E, então, tem toda uma história em torno dele. Eu adorei fazer. Falei, eu vou fazer uma cena só com o Zé Carlos, mas vou adorar. E adorei mesmo. E gostei. Foi muito bom. Aliás, pegando o gancho, né? Só acho que você tem que responder a pergunta do Zé Carlos Machado, né? Que é desse momento, né? O que diria? O que diria, né, sobre este momento que Entendo. A gente vive? Então, seja quando for e em que condições for, eu sempre opto pela verdade. E como disse um cara chamado Schopenhauer, a verdade é sempre mais bonita quando aparece nua. Que lindo. Esse é dele, Schopenhauer. Então, a verdade, eu não tenho esse negócio de verdade relativa. A minha verdade não é a sua verdade, não é a de fulano, de cicrano. Não, a verdade é a verdade. Nós podemos ter visões a respeito. Né? Mas aí a gente já começa a entrar em filosofia, que não é o escopo do programa. Ai, ai. Bom, Paulo, a gente, na verdade, perdeu as contas de quantas obras audiovisuais você fez, fora, né, entre novelas, seriados, TV, filmes, sem falar da música, das histórias em quadrinhos, das fotonovelas. É realmente impressionante a sua carreira. Então, como o programa está chegando ao fim, o que você poderia falar para as pessoas que estão nesse início, né, nesse ofício de artista,
seja qual for a vertente. Pois é. Eu gosto das coisas que têm uma pitada de humor, uma coisa, né, que a gente possa até chamar de engraçado. E tenho, me lembrei de um pensamento de um cara que vocês conhecem, chamado Charlie Chaplin. Falo com essa pompa toda, né? Dá a impressão que é uma coisa séria, mas não é. Disse Chaplin, durante toda a nossa vida, conhecemos pessoas que vêm e que ficam. Há outras que vêm e passam. Há outras ainda que vêm, ficam durante certo tempo e depois se vão. Mas existem aquelas que vêm e depois se vão, mas com uma vontade danada de ficar. Mas... Tudo bem, Paulo. Fale, Chaplin. É Chaplin. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, Paulo. Foi um grande papo, realmente. Muito Eu obrigado. Agradeço. Uma honra ter você aqui no programa. A honra é minha. E, repito, vocês me premiaram com uma emoção muito grande, muito forte. Obrigado, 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 obrigado. Obrigada. Nós é que agradecemos. Agradecemos também a todos que acompanharam o nosso programa até agora, até a semana que vem. A gente se vê no próximo domingo. Até lá. É isso aí, Paulo. A vocês também. Vocês, como eu disse, vocês são os meus apresentadores. Nossa, gente. Mãe, é. Eu tenho que falar pra minha mãe. Manda um beijo pra ela, que eu mandei. Ah, e o seu programa ela vai assistir assim num deleite, porque ela também acompanhou todas as novelas, né? Então...